Olha, rapaziada, eu comecei assim, ó, filmando um campeão, rei da arena, né? Um dos melhores coleiros que hoje estão aqui se apresentando no estadual baiano. Ô, Carlinhos, rapaz, você é muito doido mesmo. Pegou a estrada e veio aqui bater nos homens. Deu de sexta-feira, papai. Saímos de casa pra provar que o bicho é de verdade. Dorme no hotel. Nós viemos trazer pra fazer a felicidade, né? Vem da onde? Nós viemos de São Mateus, pô. São Mateus, Espírito Santo. Terrinha de... Na verdade, nós viemos de Guriri, né? Que é o bairro de São Mateus, que é um pouquinho mais longe ainda. Então nós estamos na praia. Ó, são que horas é agora aí? Agora são 10 e pouca, né? Já marcou o Rei da Arena aí nos 10. Deu quanto nos 10? 156 nos 10. Só 156. 156, papai. Só pra fazer a alegria do dono. Rapaz, e ô Carlinhos, não liga pra nada não esse passarinho, né? Do jeito que puxar, como é que é esse passarinho? Rapaz, o meu passarinho é um passarinho carregado de fêmea. A travação dele, a mexida do rei, que não tem segredo pra ninguém. Nosso passarinho, ele dorme com a fêmea e acorda com a fêmea, tira na porta do torneio pra dar show. Rapaz, e funciona desse aí, desse jeito, meu parceiro. É mamão com açúcar. Ah, qualquer criança puxa. Qualquer criança puxa, papai. Bacana. E o currículo desse passarinho? Quantos títulos? Campeão da cidade? Nós temos um título de campeão da cidade, um título da Copa Norte, um título da Copa da Copa Norte do Espírito Santo. Nós temos um título em Nova Venécia. E por aí vai, parceiro. Cara, maior cantada. 237 canto há 25 dias atrás em Jaguaré. Aonde nós somos líder do campeonato. Atual líder. Eu estou me passando hoje porque eu vim fazer um festivo. Eu saí pro Nacional e saí hoje pro Estadual Baiano e vou andar mais um pouquinho, mas vamos piscar o titular se Deus quiser. É bacana, né, cara, fazer essas viagens aí, né? É bom viajar, ver os amigos, né, parceiro? A gente vem aqui com a presença de todos e todo mundo torce pela gente, né? Porque é um pássaro que canta e encanta. Que bacana. Ó, daqui a pouquinho vocês vão ver o vídeo, né, desse fenômeno chamado Rei da Arena. Outra pergunta, cara, a viagem foi tranquila? Tem algum detalhezinho que você faz na viagem ou vai de qualquer jeito? Nada, nada. Banco de trás, junto comigo, meu som ligado e eu curtindo ele lá aqui. Sossegado passa, meu. Você costuma chegar um dia antes na cidade? Normalmente um dia antes. Normalmente um dia antes. A única coisa que eu não gosto de viajar é com mais coleiro no carro. Só viajo com ele só. Viaja eu, ele e a fêmea e a gente vem. Beleza. É, alimentação, alguma suplementação, costuma usar alguma coisa? Sim, sim. Esse ano a gente tá usando aquele suplemento o Necton. O Necton. Necton. Então estamos usando ele, entendeu? Nas duas dosagens, que é o Z e o E, né? É isso? E o S e o E. E hoje ele come estruzada. É mesmo? Ele já tá na estruzada. Belisca a ração normal, duas vezes por semana. Mas durante a semana é estruzada. Qual estruzada que ele tá comendo? Aquela verdinha. A Dalcon, né? Dalcon, isso. Tem uma aceitação muito boa, né? Entendeu? Qual é o maior cantado nos 10 que ele já deu? 185 em São Mateus. Segunda puxada do ano. Carlinhos, seu torneio inesquecível, aquele que ficou aí na sua memória, que toda vez que você lembra, dá aquele arrepio, fala, meu Deus, aquele torneio foi demais. Foi em Jaguaré, patrão, ano passado, passarinho do meu amigo Dr. Rafael deu 182 cantos na primeira marcação, o meu caiu na segunda, eu com 10 minutos já tinha batido 180 cantos dele, falei com ele, agora você vai pra festa do rei, lá batemos 222 lá dentro, foi um torneio inesquecível, ó. Quer ganhar o doutor é difícil, então quando a gente bate, você tem que fazer alegria com o cara, né? Então ele foi diferenciado desse torneio. Pretende um dia parar de criar coleiro? Nunca, por isso que eu não vendo ele, que é a paixão da minha vida. É ele mesmo? Não tem preço, parceiro. Caralho. Ele é um filho que eu tenho dentro da minha casa. Nacional, tem algum projeto, alguma coisa, além dessas etapas aleatórias? O rei, pelo currículo, é um passarinho que daria trabalho nacional, né? Será que um dia vai? Do Rio, que é mais perto, que vai chegando no sul do Rio, a gente tá querendo frequentar. Ano passado eu fui, esse ano eu vou novamente. E assim a gente vai correndo atrás do mérito do passarinho, sempre dando aquele trato, pra ele tá dando alegria pra gente. Show de bola. Veremos aqui ao final do vídeo qual foi a cantada hoje do fenômeno Rei da Arena. Parabéns, boa sorte, tamo junto. Obrigado. Muito obrigado mais uma vez. Paz. Valeu. Valeu.